vão pro objetivo. Essa vai ser osso duro de roer. Estamos nos aproximando. Peguei o suprimento. Contato na zona de patrulha. Zona de patrulha liberada. O inimigo está com a zona de patrulha. Granada! Jogando granada! Zona de patrulha vazia. Depois você me agradece. Estão de olho em mim. Os desgraçados me prenderam. Olha a granada de concussão. Essa tá me matando. Lançando granada. Zona de patrulha liberada. Zona de patrulha dominada. Jogando granada. Lançando granada de gás. Perfeita lançada. Peguei suprimentos. Eles têm a zona de patrulha. O inimigo tem um avião contra espião. Olha o que eu tenho aqui. Perfeita lançada. Zona de patrulha é nossa. Lançando, merda.
Eles têm a zona de patrulha. Jogando granada! O inimigo tem um avião contra espião. Granada! A zona de patrulha é nossa. Segurem a zona. Estamos na frente. Eles têm a zona de patrulha. A zona de patrulha é nossa. Zona de patrulha liberada. O inimigo está com a zona de patrulha. Me prenderam! Vou voltar na tua conta. Caixa de suprimentos aqui. Peguei o suprimento. Granada chegando. Lançando granada. Conseguiram me impressionar. Bom trabalho!